é madrugada e eles também descansam. Mas com a nossa chegada, eles logo despertam e ficam curiosos. Esta aqui é a sala de internação. Esses cachorrinhos, essas fofurinhas, estão quase indo embora para casa, né? Como a Charlotte. Charlotte já chegou aqui com a doença do carrapato, gente. Uma doença muito conhecida para quem tem animal em casa. Sabe o tanto que é complicado cuidar de um animal assim e, é claro, conseguir a cura. Ela tá bem, logo vai para casa, né? Está ao lado aqui do Paçoca, que chegou, já também está em recuperação. E desse danadinho aqui, ó, o Tunico, que agora tá descansando, né, na madrugada. Olha só que gracinha. Ele, gente, engoliu um coco. Tem lógica? Olha a imagem do coco aí. Agora tá dentro, né, dessa caixinha. Já foi retirado depois de uma cirurgia. E a gente chama atenção aos donos dos animais para observar o que coloca próximo deles, porque eles comem mesmo. E o Paçoca passou muito mal, viu, gente? E agora nós vamos dar umas dicas para vocês, né, umas dicas que nós pegamos aqui com o Dr. Leonardo, dessa clínica que fica 24 horas recebendo os nossos companheiros fiéis, né? Dicas daqui, o que pode comer, o que não pode comer e o que se deve fazer quando o seu cãozinho fica envenenado. Nunca dê estas frutas ao seu animal: limão, laranja, mexerica ou uva. Eles podem ter um banquete com mamão, melancia, manga, só se fossem caroço, ameixa preta, morango e maçã. E outra coisa, leite, jamais. Pode causar infecção grave ao intestino do bichinho. E uma dica muito importante: tenha sempre em casa um sachê de carvão ativado em caso de envenenamento. Além dessa sala de internação, tem outras salas aqui, como o gatil, que hoje não tem nenhum gatinho aqui, estão todos em casa. E tem a sala de isolamento, onde o Dr. Leonardo está aqui nos esperando. Essa sala está fechada, Dr. Leonardo, porque eles estão isolados dos outros animais. Justamente, aqui são os cães que têm doença que pode ser transmitida para outros cães. Eles ficam numa sala separada até a melhora clínica e poder ir embora para casa. Nós podemos abrir aqui, porque vamos abrir, Dr. Leonardo já nos autorizou antes de começarmos aqui, porque aos humanos não é contagioso, né, doutor? A gente vai entrar aqui com o senhor, não é contagioso, mas quem tem animal em casa e que observar alguns sintomas, eu gostaria até que o senhor falasse quais sintomas dessas doenças que podem ser contagiosas devem ser para os animais até trazê-los em uma clínica. Justamente. Então, essa época do ano é muito comum que animais com virose, tá? É uma época do ano que favorece o surgimento de vírus, né, até mesmo da cinomose. Vômito, diarreia, prostração, falta de apetite, febre, são sinais que devem os tutores estar de olho para vir passar por uma consulta. Antes, porém, de dar qualquer medicamento, porque medicação em casa, de jeito nenhum. Com certeza, nunca medicar em casa. Primeira coisa, observar de anormal, trazer para a gente. Nesta clínica, o atendimento é feito 24 horas, seja para cirurgias, exames ou internação. Segundo o veterinário Leonardo, a procura é intensa de segunda a segunda e muitas vezes é na madrugada que as fofurinhas reagem às traquinagens que fazem durante o dia. Mas agora vamos deixá-los dormir, né, gente? Tem que descansar. Afinal de contas, são quase 3 horas da manhã. Boa noite!